Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao canal. Eu sou Rafael Araújo, quero compartilhar com vocês aqui um pouco do meu início como motorista de aplicativo aqui na cidade do Rio de Janeiro. Para quem não sabe, eu sou ex-taxista. Na verdade não, eu sou taxista, né? Não quero faltar com a verdade. Porém, o táxi hoje está muito difícil de sobreviver do táxi. Até porque eu não vendi. Sei também que muitos amigos vão ficar chateados, taxista comigo. Mas, cara, eu tenho dois filhos, sou casado, tenho colégio para pagar, as despesas de casa, como vocês sabem, todos nós temos. Então não tem jeito. Mas hoje estou como motorista de aplicativo. Talvez eu possa levar alguma vantagem no meu início por eu conhecer a cidade. Acho que já é um grande fator. Eu conheço a cidade bem, eu rodo a cidade toda, então isso eu já conheço. Agora, de mais a mais também, a pessoa que sabe mexer no Waze. Não tem nenhum bicho de sete cabeças, não. É porque o que você faz é levar do ponto A ao ponto B. Isso aí para Uber, para transporte, qualquer coisa. Isso aí não muda, não difere em nada de um para o outro. Acredito também que você pode ingressar com qualquer carro. Basta que tenha quatro portas, ar-condicionado e que seja o ano estipulado por eles. Eu hoje dirijo um Nissan March, carro da minha esposa. Pequeno, econômico. Isso é o primeiro passo, ter um carro econômico. E a esposa é para isso, né? Um ajudar o outro quando é preciso. É assim que eu penso, é assim que a minha esposa pensa. Eu, no caso, ainda tive essa oportunidade, porque eu peguei o dela e falei: quando você precisar, você usa o meu. Ela anda muito pouco, então ela usa o meu. Não teve problema nenhum quanto a isso. E assim, o que eu vi muito nos aplicativos é o seguinte: você está começando, não se preocupe em qual é o melhor carro, porque o melhor carro é o que você tem. Isso é fato. Aí, se você não tem, aí sim você vai procurar um que você ache melhor, né? Talvez que seja maior, mas aí é o seu caso. No meu caso é o que eu tenho e é para muita gente. O que você tem na garagem é esse? Então esse é o melhor carro, na minha opinião, esse é o melhor carro. Tem também a opção do carro alugado, né? Até porque ninguém é maluco de alugar um carro por 100 e ganhar 100. Porque a quantidade de carro alugado que eu vejo na rua é absurda. Então, alguma coisa tá dando. Vale a experiência também para quem tem habilitação remunerada e não quer comprar um carro, quer fazer uma experiência. Eu acredito que vale sim fazer o teste. Por que eu falo em ter um carro econômico? Porque as corridas são muito baratas. Você parte do princípio: se você vai ter um carro que gasta muito, você vai ganhar pouco. E outra coisa assim, por os valores da corrida ser baratos, você ganha na quantidade. Então, tu vai ter que ir fazendo corridas, fazendo, fazendo, e esquece muito o valor, porque às vezes tu vai ficar até irritado, mas faz parte. Mas no final, acho que dá para você fazer o que você acha considerável para você, né? E se você não trabalhar 12, 13, 14 horas por dia, dificilmente você vai chegar a um valor considerável. Isso também tem que levar em consideração. Lembrando que eu estou falando isso para quem quer viver de aplicativo, tá? Quem quer viver do aplicativo. Agora, quem não quer fazer bico, aí trabalha a quantidade de horas que você quiser. 5, 4, 3, aí fica o teu critério. Mas para quem quer viver, tem que ser dessa forma. Isso não tem jeito. Pelo que eu vi trabalhando, não tem jeito. A Uber 99, os aplicativos em geral, né, Cabify, eles me lembram muito táxi antigamente, onde você pegava um táxi, digamos que você nunca dirigiu. Você pegava um táxi, saía com seu táxi, para onde você fosse, você ia pegar passageiro. No final você voltaria com o bolso cheio de dinheiro. Isso aí é normal. Era praticamente normal. Diferente de hoje, que está muito sacrificante ser taxista. E eu te falo como dono, tá? Eu não sou diarista, não. Eu não sou auxiliar. Eu sou dono. E realmente está muito difícil. Quando eu falo que lembro táxi de antigamente, não é na forma de dinheiro, de ganhos. É em relação a tocar. Para onde você vai hoje, o aplicativo toca. Vai para a Zona Norte, Zona Sul, comunidade, qualquer lugar que você vá. O aplicativo toca, isso impressiona, assim, é bem impressionante. Eu particularmente sempre gostei de trabalhar nas zonas nobres, Barra, Recreio, Zona Sul, por inúmeros motivos. Uma que o índice de, principal que o índice de assalto é menor, não é que não tenha, ele é menor, tá? E outra, quando você bota no Waze, vem das Américas, um exemplo, tá? Número 466, o Waze vai te levar exatamente onde é o número. Quando você vai para os outros bairros mais diferentes, zona norte, cara, às vezes você, eu tive essa experiência, às vezes você bota o Waze, o nome da rua e o número, o Waze te leva para outro extremo. Aí, às vezes o número
é aqui, ele te leva lá para o outro lado. Isso na Barra, na Zona Sul, vocês que rodam aí, sabe? Ou quem vai rodar vai entender o que eu estou falando. Isso é fato. Você botou no Waze o número tal, dificilmente o Waze vai te levar para o lado errado. E tem inúmeras formas. As ruas, menos esburacadas do que outros bairros. Infelizmente, nossos governantes, eles são assim, né? Eu sempre falo, a Zona Sul é os olhos de ouro, é onde está o turismo. Então, eles sempre tentam deixar ali o máximo de policiamento, as ruas com melhor qualidade. Isso aí é Brasil, isso é a gente. Não deveria ser. Deveria ser todos os lugares iguais, mas não é. Isso aí não é. Isso, para quem está iniciando, é uma vantagem. Com certeza é uma vantagem. Esse canal eu criei na intenção de ajudar os colegas, tirar algumas dúvidas, alguns colegas que tenham dúvidas com o aplicativo, trocar experiências. E o principal, gente, aqui eu vou falar a verdade. Doa quem doer. Doa para nós, motorista, ou para os aplicativos, porque eu vou bater. E o que tiver certo eu vou falar, o que for bom eu vou falar, e o que for ruim eu vou falar também. Então esse canal eu criei com esse intuito. Não vou ficar fazendo mais, não. É a verdade, aqui eu vou falar a verdade. Que aqui eu não quero iludir ninguém. Eu vivo disso aqui. Se você pretende viver, eu vou te falar a verdade. Se vai ser bom ou não, aí cabe a você decidir. Querendo receber conteúdo de qualidade, se inscreve no canal, vai valer a pena. E o seu começo, você que já começou, que já trabalha, fala aí, bota nos comentários aí como é que foi o seu começo. E para quem está começando, se te ajudou em alguma coisa, espero que tenha ajudado. Escreve lá também. Obrigado você por ter assistido até aqui. E não se esquece, você é o chefe. Grande abraço e boas corridas. Até o próximo.